América capitalista, 2023. Parece que chegamos a tempo. Olha, o capitalismo nojento. Exato. Agora recrutar. Ei, vocês três! As correntes do capitalismo prendem vocês, os fazendo trabalhar como escravos. Agora, quem de vocês... Ei, você é o cara das camisetas. Ah, sim! Quem? Ah, é, o da camiseta. É você, né? O barbudo? Por que meu rosto tá na sua camiseta? Eu sei lá, tá na moda. Todo mundo usa. Bom, as leis do capitalismo são invisíveis para a maioria e... Perdão, você disse todo mundo? Sim, com minha cara. Como essa? Eu tenho um pôster também. E eu uma capa de celular. Espera, espera. Vocês que fizeram? Não, a gente comprou. Ah, vocês compraram. Quem liga? Quanto? A camiseta? 40 dólares. 40 dólares por uma camiseta? Tchê, foco. O que você estava dizendo? A luta contra o opressor... Um segundo. Se tem umas 1000 pessoas, cada uma valendo 40 dólares, são 40 mil dólares. Isso é muito dinheiro. 1000 pessoas? Não, milhões. Milhões? Milhões? O capitalismo é ruim. O socialismo é ótimo. Trabalha de acordo com sua capacidade para os que precisam de você. Isso, ok. Tá tudo bem, Jay? Sim! Só faça os cálculos, ok? Comandante, não viemos participar do capitalismo. Viemos destruí-lo. Tem razão. Sim. Sou um revolucionário. Sim! Vim acabar com essa besteira sem sentido e nada mais. Sim! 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 Meu pai é advogado. Coloca direitos autorais. Continua. Não. Você não entende. Eu sei que é tabaco de verdade. Mas dá no mesmo. Ok, pra Natal eu quero que todas as lojas de brinquedo vendam bonequinhos Che. Ok, me liga. Tchau, tchau. O setor de imobiliários está disparando. A América adora o Salão Che. Fidel. Companheiro! Como está com a revolução? Imagino que terminou com o regime capitalista. Quase. Eu diria que quase. Por favor, por que não espera na recepção e nos vemos já já? Viva a revolução! Isso. Alô, migração. Oh, tenho um peixe grande pra vocês. Che! É verdade, vai buscar ele. Nesse caso são dois. Não demorem.